Je vais commencer cette vidéo en français parce que je ne suis pas dans mon pays, donc je n'ai pas justifié, mais c'est un peu normal que j'entame en français parce que c'est voilà quoi. Je vais faire une vidéo là, c'est pour mes compatriotes qui se réveillent parce qu'ils vivent là dans un monde pas possible, quoi. Il faut qu'ils se réveillent. Eu estou dizendo que eu vim aqui para falar com vocês, que eu vou falar em português, que para poder mandar um recado para vocês. A introdução foi em francês para explicar para eles por que que eu vou falar só em português. Voilà. Primeiro, hoje é dia 4 de agosto de 2018. Agora são, para ser exato, são 21 horas e 59. Vamos dizer que daqui um minuto já é 22 horas, né? Aqui em Paris. Então, eu tenho visto assim na internet as notícias, como é que tá, como é que vai, como é que não vai. Tem um monte de coisa que não vai. Tem um monte de coisa que não vai. Assim, é uma paranoia. Você não sabe para quem votar. Tem um senhor que vai falar aqui, que eu faço questão que vocês ouçam o que ele vai falar. Porque é interesse de vocês, da população, da nação brasileira. Ele está assim, com patriota mais que ele é impossível. Ele está assim, pedindo, solicitando para todo mundo sair nas ruas, sabe? Barra Mansa é um fim de mundo. Barra Mansa é lá no estado do Rio de Janeiro, entre o Rio e São Paulo. A Academia da Agulhas Negras se encontra nesse lugar. Lá tem uma academia de militar, de exército. Os brasileiros, os residentes, o pessoal que mora em Resende, em Barra Mansa, em Volta Redonda, tem que saber que tem esses exércitos. E lá em Barra Mansa tem um trem que passa. Esse trem é um atraso. O trem é a chave para decolar, falar de Barra Mansa, né? Está todo mundo acomodado. Barra Mansa, ninguém sabe onde é Barra Mansa. Não perde nada para saber também, que é o fim de mundo. Mas não tem mal informação, não passa, não passa. Eu liguei, falei com pessoas, elas não estão nem tão sabendo de nada. Então, assim, cagando. Estão cagando, mas a hora que o bicho pegar, vão pegar as crianças de vocês, vai passar fome, não vai ter mais internet, vocês vão se ferrar, vão se furar, se ferrar. Brasileirada, acorda, acorda. Isso é todo mundo. Os torcedores de futebol, seus idiotas, os gays aí do Brasil, se unam, gays, porque vocês vão perder também toda essa mamata que vocês têm aí de existir. Vai piorar se vocês não for turma gay, porque se tiver uma parada gay, vai todo mundo. Então, vai para a parada do Brasil, vai defender a nossa pátria. Puta que pariu, né? Eu quero que vocês ouçam o que o nosso amigo vai falar, porque ele quer que vocês vá. Quero que vocês ouçam o que ele quer falar. Pelo amor de Deus, acorda, povo. Acorda. Vocês vão ouvir. Vou botar agora para vocês ouvirem, porque é muito importante o que esse senhor vai falar. Vocês prestem bem atenção. Vai lá, ouça aí. Naquilo que você não concorda, que você não aceita. Temos que nos unir. Temos que nos unir, tá? Para a gente poder formar essa grande luta que precisamos aí. Estamos unidos e carregados. A melhor forma de lutar material, física e espiritual. Okay? É isso aí, André. É isso aí mesmo. Vamos. Ele está lendo o texto. Vai começar a introdução. A solicitação dele vai chegar. Tem muita gente escrevendo. Não desista. Se eu fosse pensar nisso aí, você não quer saber quantas vezes eu já queria ter desistido, mas eu não posso desistir, você não pode desistir. Em frente, essa desunião ela é passageira, ela é feita justamente por uns partidos que não querem, né? Colocam pessoas no meio para desagregar. O importante é que vocês não desistam, não parem. Se vocês desistirem agora, vai ser pior do que está sendo vindo para cima do Brasil, essa avalanche que vai acontecer, essa implantação do comunismo, disfarçado de socialismo. Isso vai ser a destruição de todas as famílias. Os caminhoneiros, vocês têm que chamar a atenção dos caminhoneiros para que eles acordem com o que está acontecendo no país. Os caminhoneiros estão pedindo. Eles vêm participar. A maioria dos caminhoneiros, muitos deles querem parar, mas uma grande maioria está satisfeito com o que está acontecendo. Graças ao aumento que eles tiveram aí. Fazer um movimento de câmbio terrível, mas eu vou fazer para vocês aí. O governo está fazendo uma manipulação que daqui a pouquinho eles vão perder a direção, vão perder o caminhão deles, vão perder o frete e vão ficar acabados, gente. Eles estão sendo destruídos e não estão percebendo. Eles estão igual a nação, igual muitas pessoas que não estão vindo para a luta lutar com nós. Eles estão agindo exatamente igual.
eles não estão vindo para participar, porque eles acham que é uma minoria, e não é, não importa a minoria. Se juntar uma minoria de um lado, a minoria de outro, vamos ter problema. Traiu tal, dói, safado. Meu amigo, tem pessoas que se dizem líderes dos caminhoneiros, são essas pessoas que traíram. Mas tem muito caminhoneiro que está descrente, porque esses líderes caminhoneiros, essas pessoas que se dizem líderes caminhoneiros, estão jogando os caminhoneiros contra o povo, e o povo contra os caminhoneiros. Isso não pode existir. Antes de qualquer tipo de profissão que nós tenhamos, nós somos povo. Nós somos povo. Nós não podemos desistir. Nós não podemos desistir do que está acontecendo no nosso país. Não podemos aceitar isso. Nós temos que ir para a luta, nós temos que guerrear, nós temos que enfrentar, nós temos que não podemos desistir. Boa tarde. Eu gostaria, por favor, se alguém tivesse, poderia me fornecer folhetos, né, para impressão sobre a nossa movimentação de intervenção militar, afastando os dois poderes, folhetos que fossem genéricos, tá? Sem data e sem local determinado, né? Mas que pudesse ser distribuído em qualquer momento, em qualquer local. Tá? Então, quem tiver, por favor, ou peça autorização para ser disponibilizada aqui pelo Zelo mesmo. Essa força, ou então me chama na canaleta, por favor. Se consigo, ok? Fazer obrigado. Com o pessoal aqui, fechar o canal aqui só um pouquinho, pessoal. O cara interferiu, não é mesmo? Mas o cara aí tá. Patriota, ele é. Vocês precisam acordar. Ah, consegui desistir. Porque se você desistir, você está desistindo da sua família. Você está desistindo dos seus filhos. Tá? Você desiste de tudo que está acontecendo, de bom e belo que pode acontecer na tua vida. Não desista. Pessoal, não se preocupe, não, pessoal. Que vocês podem acompanhar a live, senão pode ser que o horário é inadequado. Eu estava fazendo um teste para ver se o meu PTT já estava liberado aí, e graças a Deus está. Eu sei disso, meu irmão. Eu sei disso. Te agradeço aí, Alilton. Elio. Ai, meu Deus do céu. Elilton Souza. É isso aí, meu irmão. Like sempre aí. Isso é importante. As pessoas darem like para que as pessoas consigam ver o trabalho que a gente está fazendo, para a gente poder fazer com que as coisas aconteçam. Caiu sim, caiu, mas volta, pessoal. É normal, eles querem. Esse é um processo, né? Boa tarde, querido. Pessoal, é muito importante isso que a gente tem que fazer nesse trabalho. Tá? A gente precisa fazer com que as pessoas entendam o que nós estamos fazendo. As pessoas precisam entender que eles precisam ir para a rua. E nós só temos uma maneira, é de ir lá fora falar com esse pessoal, falar com esse povo lá na rua. Dentro das redes sociais, a gente sabe que está acontecendo. Esse trabalho de conscientização das redes sociais já acabou. Agora nós temos que buscar o povo na rua. Nós temos que ir lá. A gente tem que trazer o povo. A gente precisa buscar isso aí. A gente precisa trazer esse povo para o nosso lado. A gente tem que ter garra. A gente não pode desistir. Só temos uma maneira de derrubar o sistema. É a Nação Unida, através do artigo 1º da Constituição Federal, exercer o nosso poder e exigir a destituição dos três poderes. Nós não temos que pedir, nós temos que dar a ordem, destituição dos três poderes. Eles estão lá para trabalhar para nós. É isso que nós temos que fazer, nós temos que arrancar essa banda podre que está lá dentro. Nós temos que tirar esses criminosos lá. Não podemos desistir disso nunca. Se você desistir disso, desse trabalho, de ir à luta, e se você se deixar se abater, você vai cair em contradições dos teus valores. E você vai sentenciar a tua vida e a vida da tua família à escravidão desse socialismo, comunismo que aí está sendo implantado no nosso país. Então, não desistam. Não desistam. Não desistam. Importante é isso. Não desistam. Não recebam ordem desse governo. Não aceite o que esse governo está colocando na sua vida. Não aceite o que esse governo está querendo enfiar dentro da sua família. Não aceite isso. Lute. Lute por isso. Lute por você. Lute pela sua família. Não desistam. É só isso que eu digo para vocês. Nós não podemos deixar o que está acontecendo aí. Dar essa continuidade.
Não podemos aceitar essas eleições de 2018. Isso é um golpe contra a nação brasileira. Isso é um golpe contra todos os brasileiros. Eu acho que é importante isso. Caminhoneiros na intervenção, vai lá. É no YouTube, que canal é esse? Importante, pessoal, é a gente buscar força e união. Força e união. Não importa de quem sejam os grupos, não importa se é Pedro, se é João, se é Maria, se é José, se você não gosta das pessoas, mas se as pessoas estão focadas em trabalhar contra esse governo, em destruir, fazer essa destruição dos três poderes, mais do que nunca, vocês não podem desistir. Mais do que nunca a gente precisa buscar, sim, a Lúcia, é isso, buscar a força em Deus. Se Deus não estiver à frente do que nós estamos fazendo, nós não estamos fazendo nada. Qualquer coisa que uma pessoa vai fazer, que não tenha fé, pessoa que tenha fé em Deus, porque eu sei que tem pessoas que têm outras religiões, têm outras linhas de pensamento, e fica a critério de vocês. Sérgio Oriente. Tá, Sérgio, eu vou dar uma olhada lá depois se eu consigo localizar, Sérgio. E entre no meu canal, do Zelo Silenciosa Santa Catarina, e lá a gente pode trocar essas informações, aí tu me ajuda a chegar lá nesse canal. O Sérgio, né? Entra lá no canal nós temos um canal no Zelo, que se chama Silenciosa Santa Catarina, temos a página no Facebook também, Silenciosa Santa Catarina, e temos no Telegram também, Silenciosa Santa Catarina. Então visite as nossas páginas, para vocês verem o trabalho que a gente está fazendo, para que a gente consiga agregar mais pessoas, para que vocês consigam ver as ideias que nós estamos trazendo, para ver se essa ideia você consegue também levar na sua cidade, no seu município, no seu estado, para ver se você consegue fazer esse trabalho junto. Hein? Boa noite, Edmilson. Da onde é que está falando, Edmilson? Aqui para nós é bom dia. Já está quase boa tarde, Edmilson. Mas seja bem-vindo, meu irmão. Boa noite para você que está do outro lado do mundo aí. Pô, se você estivesse lá em lá da África do Sul, naquela região, seria boa noite mesmo. Mas o importante é isso, pessoal. Entre lá nas páginas do Facebook, Silenciosa, Santa Catarina. Vocês vão ver o trabalho que a gente está fazendo. Através de lá, a gente está fazendo o trabalho. Dentro do nosso canal do Zelo também, que é Silenciosa Santa Catarina. Facebook, Zelo, Telegram. Já temos nossas páginas lá. Dá para vocês ver o conteúdo que nós estamos trabalhando. As carreatas no meu canal, Dom Orlando, vocês têm acompanhado as carreatas aí, que é tudo está acontecendo. O importante é a gente não estar aí desistindo. Guarulhos, boa noite. Então, meu irmão passou a noite trabalhando e foi dormir agora, que é sério. É isso, irmão, a gente está perdido. Está perdido mesmo. A gente não está perdido, a gente está se achando, a gente está perdido no tempo, né? Devido à nossa dedicação, nosso trabalho, fazer com que as coisas aconteçam. Bom, olha só, eu vou parar, é só para falar para o senhor, que eu estou aqui na França, mas eu estou torcendo, estou com lá, estou com ele, entendeu? Eu vou passar uma pausa aqui, para poder... Isso que eu falei, fiz isso para vocês tomarem consciência, de acordar. Eu não vou fazer o filme todo, porque dura 50 minutos. Então, eu quero passar o recado para esse senhor, que eu estou aqui, eu não consigo comunicar com ele, porque... não consigo ter um telefone para chamar. Então, eu estou seguindo aqui todos os comentários, todo mundo deixa, todo mundo está assim, apavorado, mas todo mundo está lá. Então, os caminhoneiros, não, preste atenção, os caminhoneiros têm, nós temos que apoiá-los. Vocês, brasileirada, acorda, acorda, porque vai virar uma Venezuela, vocês não podem imaginar. Vocês vão ter, não vai ter mais internet, não vai ter mais o que comer. Está uma paranoia, mas os brasileiros têm que acordar, cara. Tem que acordar. Barra Mansa tem que acordar. Barra Mansa é o fim do mundo. Ninguém, Barra Mansa não tem informação. Tem gente que não está assim. Está tudo bem por aqui. Está tudo bem por aí, mas acorda. Vai, se informa. Sabe? Não fica aí acomodado esperando, não, cara. Acorda, povo. Acorda. Pelo amor de Deus, cara. Qual é? Não dá, eu não aguento mais. Pô, eu estou aqui, eu não estou sofrendo nada dessas consequências, mas eu fico assim, puto de ver como tem gente acomodada. Cara, demais, é demais. Então, eu fiz esse vídeo para esse senhor, para falar para ele que eu estou longe, mas eu estou puto com esses vagabundos, esses covardes brasileiros. Aquela Ana Mel lá, que filha da puta, que furou. A solução é ir
os três poderes, nós temos que quebrar eles. Ir para lá, estacionar todos os carros em frente àquela porra e não sair mais. Não fica indo para os Campinas, vai de Campinas direto para lá. Sabe? Fica, não para fazendo confusão na autoestrada, todo mundo fica contando. Há tempo tem uns que quer tomar poder do outro. Estamos aqui por uma só batalha. Não fica brigando, não. Uma só batalha nós estamos lá aqui para combater. Esse negócio de ficar saindo na porrada nas manifestações não tem a ver. O negócio, vocês têm que se unir para uma só ideia. Três poderes. Temos que quebrar esses putos de lá. Ponto. Merda. Chico. Neymar. Então. Chico. Neymar. Puta que pariu! Pá! Pô, eu tô com o Rússio, putain, Chico, tava gravando até agora, sabe? Enfim, acorda, povo, acorda, bota aqui, pariu, acorda, vai todo mundo se fuder, senão. É, meu negócio fudeu, né, cara? Pô, qual é, cara? Não acabou ainda não?